programa Levitas em Ação da Amacan, levando para você a informação certinha para você saber o que acontece na cidade de Manaus. Só coisas boas. Eu vou falar aqui hoje, aqui diretamente do Shopping Manaus Vianós, de uma feira de produtores rurais que vem diretamente da horta, diretamente do produtor. Você vai ficar sabendo melhor aqui com o nosso presidente, o Antônio Valdo, que sabe tudo sobre esse assunto para você. Sim, vamos dizer, boa tarde. Primeiro, agradecer a Deus por mais essa oportunidade. Agradecer também aí a parceria aí da direção do Via Norte por ter nos convidado e aberto esse espaço para a gente alocar mais essas famílias de produtor rural, que vem para fazer uma diferença com a grande quantidade de produto, uma qualidade, um preço bem mais em conta, bem mais acessível, e trazer o desenvolvimento tanto para as famílias da área rural, com o benefício para beneficiar os moradores de Manaus aí, com os preços bem mais em conta. E vocês que estão nos assistindo nesse momento, que venha, visite, venha conferir de perto para vocês verem a qualidade do produto, o preço, entendeu? Direto do produtor ao consumidor. Encontrei aqui pela feirão dos produtores rurais da CEPRO, dona Marizete. Ela que é cliente, está fazendo suas compras aqui, e ela vai dar sua opinião, o que ela achou dessa ideia aqui do Shopping Manaus Vianós abrir novamente uma feira de produtos regionais aqui, diretamente da fonte. Ela vai nos falar aqui, dona Marizete. Amado, é assim, porque é interessante, porque quando a gente sai, eu saio do meu trabalho, já vinha, né, todas as quinta-feiras já tinha certo, para comprar os produtos fresquinhos, né, os produtos diretamente, né, dos produtores rurais, né. Então eu acho essa feira assim muito interessante, né, e não é cara, é em conta, né, para um pai de família, uma mãe de família comprar, né. Eu gosto dessa feira. Parabenizo o Shopping Via Norte pela iniciativa, né, ter colocado essa feira, né, que facilita a vida de muitas famílias que aqui vêm comprar, né, no shopping, já passa aqui para comprar seus produtos. Muito bem, Via Norte, com parabéns aí com a feira de produtores rurais. Estou aqui com dona Kelly, ela que é a produtora rural ali do município de Manacapuru, vai nos falar da importância dessa feira. Dona Kelly. Olá, boa tarde. Para nós é assim, é de grande importância, né? Porque a gente consegue também escoar um pouco do nosso produto aqui também, né? Fora as outras feiras que a gente também participa. E é uma forma também da gente chegar com o nosso produto fresco até o consumidor com preço acessível, que eu acho que isso é o mais importante hoje. É um preço acessível, que não tem um atravessador. A gente traz direto da roça para o nosso cliente final. Eu sou uma produtora hoje de Manacapuru, né? O nosso forte hoje seria o maracujá, o mamão. A gente tem em grande quantidade, onde a gente também coloca em supermercados. E hoje nós vem de Manacapuru assim, com peso bastante pesado. Assim, a gente vem com um produto forte, que é a melancia também no verão. A gente tem tanto para pequeno produtor e aquele também que quer vender em quantidade, a gente também tem para abastecer. Então o importante é isso, a gente tem que produzir para a gente poder abastecer Manaus, né, com nossa produção.